Fala galerinha do canal, estamos aqui em mais um vídeo de treino para mulheres. Hoje vai ser um treino de membro superior bem pesado e eu trouxe uma pessoa muito especial para treinar hoje. Gente, essa aqui ó, não, vocês não têm noção do currículo dessa pessoa. Fala um pouquinho só, tenta resumir o seu currículo aí pra gente. Bom, comecei em 2003 a competir como fitness. E ao longo da minha carreira já tive, foram 3 campeonatos brasileiros que eu ganhei, 2 mundiais, já sou atleta profissional e já quase consegui a vaga para a Olímpia em um ano retrasado. Só isso? Só isso? Além de que eu já fiz a dança do gelo do Faustão, olha que legal. Mentira! Essa eu não sabia! Gente, eu não acredito, ela vai me ensinar a ser um pouquinho mais mole, será? Pois é. Porra, velho. Assim, antes de eu pensar em musculação, eu era amante do patins. No gelo, mas no Brasil, como não tem gelo, então virei halterofilista. É nóis, gente. Bora treinar. Pô, o que é isso aí? Isso aqui é segredo ainda, a gente não pode falar. Mas é uma coisa muito boa. Você quer? Não? Agora chegou a melhor hora. Você já tomou assim, Lô? Não, mas... É não, primeira... já tomei. Já? Eu não tomei desse. É ovo. Vou tomar desse. Bom, ela vai tomar desse aqui, ó. Vocês não estão ligados. Agora o bicho vai pegar, moleque. Não tem nem o que tá aqui, ó. Deu ruim agora que ela vai treinar comigo, hein? Ou eu vou treinar com ela, né? É, não sei também. Tô vendo pra cima na hora de descer. Ó, você vai segurando o músculo. Aí, ó, tirando pra cima. É, agora ficou pesado. Segura. Eu peço assim. Olha isso, gente. Olha essa perna. Socorro. Mulher, acho que não tem que treinar membro superior, mas é muito importante, né? Extensão, né? Articular. Olha. A minha mobilidade é muito boa. Sempre treinei muita flexibilidade, mobilidade. Tão ligado que esse elástico faz, gente. Tem meu membro superior, gente. Eu não tô nem acreditando. O atleta é mais foda ainda. O elástico parece que não faz nada, mas você vê, não tá com muito peso. Não. Na verdade, aqui... quando a gente treina com elástico no membro superior, o que que acontece? Vai dificultar ainda mais a fase final e vai a... Nossa, eu não consigo nem falar. Ai, caramba. Gostou do Venom? Nossa, eu nem conseguindo falar. Bom, o que eu tava falando? Agora vai. Pré-treino bateu. Agora tava vai. Tava nem conseguindo falar. Aqui a gente colocou o elástico, tá? A gente tá fazendo uma rosca direta. O que que acontece quando a gente insere o elástico dentro do exercício? A fase final do movimento fica mais difícil, porque você aumenta a tensão do elástico, mas principalmente com o elástico, você enfatiza mais a excêntrica, porque na hora que a gente volta, seria na fase excêntrica do movimento, o elástico tá te puxando. Então você é obrigado a fazer uma contração contrária, mantém isometria, para você poder segurar
o movimento e não deixar que a barra desça demais. Porque a gente vê uma das maiores dificuldades das pessoas que quer trabalhar fazer cêntrica, né? O povo quer colocar peso e quer trabalhar só com cêntrica e esquece da mais importante, né? Exatamente. A fase cêntrica do exercício, lembrando, é a fase que mais você tem o rompimento de fibras. Então, se você trabalhar bastante cêntrica também, você vai gerar mais hipertrofia também. Então, super importante. Fica a dica aí, galera. É legal treinar com elástico, principalmente as pessoas que não têm uma consciência corporal boa, no sentido de trabalhar essa fase. Então, ou também você pode fazer com um amigo, um colega ou um treinador, empurrar para baixo, também tem esse mesmo efeito. Tem que contar a repetição, mas músculo não conta, né? Exatamente. A gente só tem uma base e não tô conseguindo respirar direito, tá? Vamos. Pra treinar. Tá? Bora. Vamos. Então, na verdade, a questão da repetição é só uma referência. A gente nunca pode parar, tô planejando fazer 12, 15, não é uma referência. Se ainda dá, manda bala. O corpo não conta repetição. A gente conta sim, intensidade, fadiga, enfim. E se você fez 12, 15, você aguentar fazer mais, você vai lá aumentar a carga. Exatamente. E tenta ficar nessa média, né? Isso aí. Agora, se você aumentar a carga, se a execução estiver prejudicada, então você mantém aquela carga e aumenta a repetição. Sempre, sempre. Ah, não consigo falar direito. Um, dois, três, vamos. Quatro, vamos. Cinco, ativa mais. Seis, vai, ativa. Sete, oito, nove, mais dez, vem. Dez, nove, oito, sete. 6, 5, 4, 3, mais uma. Triceps. Triceps. Olha, triceps. Agora ela tá até fluente em inglês. O Venom. O Venom bateu nela. Você dormiu de louco. Ah, dormi. Eu sou boa nisso. Eu durmo também. O comecinho fica leve e depois fica muito pesado. Pesado. Muito pesado. Esse elástico, o pessoal acha que é inofensivo, fininho, mas cara, quanto por cento mais ou menos ele aumenta assim da carga? Eu acho que uns 50%. 50%? Caraca, muita coisa. Mas nenhuma fase do movimento. Aqui, por exemplo, ele fica mais leve no começo, porque a carga tá leve. No final, fica bem pesado. Tá doendo tudo já. Te treino igual menininha, ó. Hoje eu tô treinando igual menininho. Sete, oito, nove, vamos, curtinho. Um, dois, três, quatro. Tá fácil. Tá ridículo de fácil. Vamos lá, vamos. Quer ser menina ou quer ser homem? Vamos. Vamos. 10, 9, 8, 7, 6, vamos. 5, 4, 3, 2. Socorro.
sentindo que os homens acabaram de treinar e falam assim, oi, não tem se força nas minhas costas, coça pra mim. Olha lá, ó, força nas aqui, ó. É, você ainda tá de boa, vem cá. Ah, agora tá. É. Desce mais, vem. 9, desce mais, vem. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sim, vem. Mano, nessa última falhou muito. Acho que eu nunca senti tanto mal triste que um treino. Eu não sei não. Ela tá sorrindo demais. A gente dá risada de nervoso. Não, não, conheço a carinha. Você tá cansada, os olhos pulam. Chora, ela chora. E cai uma lágrima assim, tímida. Ela chora. É que membro superior, nossa, meu amor. Vamos, vamos. Vai, Lu. 5, 4, vamos. 3, 2, 1. Nossa, bom demais. Essa é a hora que eu gosto. Olha isso, mano. Fecha aqui, ó, os dois. Dá um palmo, cara. Não, eu vou pra balada agora. Dá um palmo, cara. Dá um pump. Não, nossa. O meu tá pequeno perto da Lu. Nossa, a nossa balinagem vai ser como hoje? De regata na balada, filho. 10, 9, 8, 7, decida a sua. 6, 5, 4. Força, né? 3, 2, os pés. Mano, ela vai me fazer chorar num treino de tríceps, velho. Pra terceira, né? Pra onde? Deixa eu ver se não vai nem. Essa é uma variação parecida do que a gente acabou de fazer deitado lá no banco. Exatamente. Na verdade, o tríceps ele tem que ser trabalhado de três maneiras. Uma é de cima para baixo, a outra por cima da cabeça e uma outra empurrando. Assim você trabalha as três variáveis do músculo do tríceps. Bem tranquilo, que meu tríceps já tá gritando. Cagar tem que ter cocô. É, não tá cedo. Não, então deve tá tudo parado aí. Tranquilo. Mano! Bora, mano! Vamos! Sobe esses braços de merendeira, vamos lá! Vamos! E aí? Parou aí, é isso? Vamos? E aí? Vamos? Ah, você tem que me ajudar, eu te ajudo. Bora sim, vem. E aí, paralisou? Vamos? Vamos? Bora sim, vem. 5, segura e 100. 4, 3, 2. Isso é chegar na falha. Caraca, velho. Então aqui o elástico, assim como nos outros exercícios, ele tá enfatizando aqui a fase final, você vê que ó, fica mais difícil. E a parte excêntrica agora, ó. Você vê que já tá começando a falhar o músculo. Mas a gente, mesmo assim, a gente insiste, velho. Vai. Curtinho a gente faz parcial quando começa a falhar. 10, 9, 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, aê. O problema é a pele da Luana com a minha. Brincadeiras à parte, gente. Eu acho que foi um dos vídeos que eu mais gostei de gravar. Eu também. Eu amo treinar membro superior, a gente acha... Muitas mulheres acham que não deveriam treinar, acho que vai ficar grande, que não é importante, mas a gente sabe que pra ter um corpo harmônico, a gente precisa treinar, né, Lu? Exatamente. Muitas pessoas, elas pensam que treinando, elas vão se tornar atletas de fisiculturismo. E, na verdade, é totalmente o contrário. Pra você adquirir uma massa muscular de tanta hipertrofia, de tanto volume, é muito difícil. Inclusive, a mulher... É muito difícil você ter esse volume muscular. Por isso, mulheres, não deixem de treinar braço. Se você tem aquele problema de braço grande e flácido e com muita gordura, mais motivo para você treinar. Você tem que adquirir massa muscular no braço para deixar ele com mais oxigenação local e assim como a dieta diminuir a gordura corporal e dar um formato bonito pro seu braço. Tá igualzinha, né? Thank you.